a levar a arca. Tem pedras que é Deus que coloca no nosso caminho. Os bois tropeçaram. Usa Yoyo. Colocaram a mão na arca. Veio o fogo de Deus e dividiu eles no meio. Dá uma glória para o teu Deus. Toda aquela alegria se transformou em tristeza. E Davi olhou e disse: meu Deus, não dá. Não dá para levar a arca para Jerusalém. Olhou, estava a casa de Obed-Edom. Pega a arca e leva ela para a casa de Obed-Edom. A diferença é essa. Na casa de Abinadab, a arca ficou 20 anos. Nada aconteceu. Você tem uma glória para dar. Na casa de Obed-Edom, a arca ficou 3 meses. A bênção entrou com a arca. Você tem uma glória para dar. Glória pro teu Deus. E por que que Deus não deixou nem levar a arca para Jerusalém? Eles começaram a recapitular e a lembrar assim: quando a arca, aleluia, ela passou o Jordão, aonde que ela estava? Nos ombros do levita. Quando a arca foi nas muralhas de Jericó, aonde a arca estava? Nos ombros do levita. Quando a arca foi para a guerra do Filisteu, aonde a arca estava? Nos ombros do levita. Então eles olharam e entenderam: a arca, por incrível que pareça, os filisteus devolveram a arca, mas junto com a devolução eles trouxeram um costume estranho. A arca sempre foi levada no ombro, mas nos dias do filisteu ela foi carregada no carro de boi. Quem tem glória para dar? Tiraram o carro de boi e os levitas falaram: agora nós vai pegar o varapau de acácia e vamos levar o que é de Deus no ombro. Quem tem glória para dar? Você brinca com as coisas.